Boa noite, bem-vindos ao canal do Centro Espírita Eurípides de Barzanufo, da cidade de Franco da Rocha. Com as graças de Deus, de Jesus, de Nossa Senhora Aparecida, estamos aqui para dar continuidade às leituras do Livro dos Espíritos. Estamos lendo na quarta parte do livro, no capítulo 2, sobre penas e gozos futuros. Minha leitura hoje é as questões 964 e 965. Neste momento, vamos elevando os nossos pensamentos em Deus, Jesus, Nossa Senhora Aparecida, e vamos agradecer por mais esta oportunidade de estudos. Agradecidos também aos nossos amigos espirituais, nossos anjos guardiões, que nos ajudam a melhor compreender e entender esses aprendizados, que nos renovam para cumprir da melhor forma a nossa jornada terrena. Que assim seja. Pedimos permissão para iniciar a leitura. Questão 964. Kardec perguntou aos espíritos: Deus tem necessidade de se ocupar de cada um dos nossos atos para nos recompensar ou nos punir? E a maioria desses atos não são insignificantes para eles? E a espiritualidade respondeu para o Kardec: Deus tem suas leis que regulam todas as vossas ações. Se as violais, é vossa falta. Sem dúvida, quando um homem comete um excesso, Deus não pronuncia um julgamento contra ele para lhe dizer, por exemplo: foste guloso e vou te punir. Mas ele traçou um limite. As doenças e, frequentemente, a morte são as consequências dos excessos. Eis a punição. Ela é o resultado da infração à lei. Assim, em tudo. E aqui tem uma consideração do Kardec. Todas as nossas ações estão submetidas às leis de Deus. Não há nenhuma, por mais insignificante que nos pareça, que não possa ser-lhe uma violação. Se suportamos as consequências dessa violação, não devemos imputá-la senão a nós mesmos, que nós fazemos assim, os próprios artífices de nossa felicidade ou de nossa infelicidade futura. Essa verdade se torna sensível pelo apólogo seguinte: um pai deu a seu filho a educação e a instrução, quer dizer, os meios de saber se conduzir. Ele lhe concede um campo para cultivar e lhe diz: eis a regra a seguir e todos os instrumentos necessários para tornar esse campo fértil e assegurar tua existência. Dei-te instruções para compreender essa regra. Se a seguires, teu campo produzirá muito e te proporcionará o repouso na tua velhice. Do contrário, não produzirá nada e morrerás
morrerás de fome. Dito isso, deixo-o agir à sua vontade. Não é verdade que esse campo produza em razão dos cuidados dados à cultura e que toda negligência será em detrimento da colheita? O filho será, pois, na velhice, feliz ou infeliz, segundo tenha seguido ou negligenciado a regra traçada por seu pai. Deus é ainda mais previdente, porque nos adverte a cada instante se fazemos bem ou mal. Ele nos envia os Espíritos para nos inspirar, mas não os escutamos. Há ainda a diferença de que Deus dá sempre ao homem um recurso nas suas novas existências para reparar seus erros passados, enquanto o filho de quem falamos não o tem mais, se empregou mal seu tempo. Nessa questão, nós já vimos na questão 963 que todas as criações de Deus, por mais pequeninos, o nosso Pai Celeste, ele não se ocupa mais de um do que o outro. Ele se ocupa de toda a sua criação com igualdade e cada um tem participação importante no universo. Então, se está aqui no planeta, foi com a permissão de Deus. Cada ser que está aqui no planeta tem a permissão de Deus. E se foi com a permissão de Deus, é também necessário que aqui esteja. E se foi para falar também que não cai uma folha de uma árvore sem que seja a permissão de Deus. Tudo tem a mão de Deus, não é? Então, Deus é onipotente, Ele é onipresente e é onisciente. E a doutrina espírita, ela nos descortina que Deus quer que tudo evolua, E toda a sua criação evolua com propósitos e méritos, como está na resposta dos Espíritos, que Deus tem as suas leis e regem, todas as ações e que está no comando de tudo. E nós temos uma participação decisiva nas situações, que nos acontecem, aquelas situações da vida, E nós precisamos estudar para nos capacitar e acreditar que somos pessoas com possibilidades de progresso. Devemos atuar cada vez mais com disciplina nas leis de Deus, para nos transformar, para que a nossa caminhada seja algo produtivo. Uns vão se evoluir com extremas dificuldades. Outros mais elevados ajudarão outros que estão em dificuldades.
todas as ações estão submetidas às leis de Deus, né? Se violar essas leis, sofreremos as consequências. E devemos, né? E devemos não nos queixar, nem fazer, como se fala, assim, fazer que os nossos problemas sejam causados por alguém, né? Porque a infelicidade não é uma punição divina. A infelicidade não tem a mão de Deus. É só o resultado daquilo que nós plantamos ou o que nós destruímos. A doutrina espírita interpreta, né, como ação e reação. E muitas vezes nós transferimos para Deus responsabilidades que não dependia, né? Que dependia de nós mesmos. Porque nós temos que entender que nem tudo a gente pode interpretar que Deus quis assim. Que aqui eu vou dar um exemplo, né? Um exemplo bem simples, né? Que eu vi um dia escrito no muro. Não se arrependa daquilo que não dependia só de você. E que nem tudo é culpa minha, mas é falta de estudar, né, e aprender, né, que a gente precisa ter iniciativas melhores nas nossas vidas, né, das nossas ações, das nossas decisões, de amor ao próximo, mas de acordo com os nossos deveres, dos cumprimentos ou não cumprimentos, né, da lei divina, vamos atingir o menor ou o maior grau de felicidade na nossa vida, né? Questão 965. No item natureza das penas e gozos futuros. As penas e os gozos da alma depois da morte têm alguma coisa de material? E a resposta da espiritualidade para o Kardec: elas não podem ser materiais, visto que a alma não é material. O bom senso diz: essas penas e esses gozos não têm nada de carnal e, portanto, são 1000 vezes mais vivos que os que experimentais sobre a terra, porque o espírito, uma vez livre, é mais impressionável e a matéria não enfraquece mais suas sensações. Aqui tem uma sugestão de rever as questões 237 e 257. Nessa reflexão que vamos fazer, quando o espírito tem alguma atuação, né, ou uma situação lá no mundo espiritual, é consequência
das suas atitudes enquanto encarnados, né, que ficou fixado na mente dele, no campo vibratório da consciência do espírito. E como está escrito, né, na resposta, essas penas e esses gozos não têm nada de carnal. Portanto, os sentimentos que experimentam na Terra. E é 1000 vezes mais forte lá no plano espiritual. É isso que a espiritualidade nos está explicando, que eles padecem, sentem dores, mas não é no sentido material e nem corporal. É sim uma fixação mental da própria consciência que impregna na mente do espírito. Essas fixações mentais que os encarnados têm as formas de pensamentos que cria. E daí a importância de nos libertar de pensamentos negativos, dos vícios, das lembranças ruins, das mágoas que nos prendem a certas pessoas. Tudo isso são formas de pensamentos destruidoras que seguem conosco até o plano espiritual. Quem nunca ouviu alguém falar: esse desaforo eu vou levar para o meu túmulo? É assim que acontece, né? A pessoa leva o que não deveria levar, né? E lá no plano espiritual tem sensações como se estivesse encarnado. Então, quanto mais nos libertar dessas prisões mentais, né, desses apegos que criamos na nossa mente, menos sensações de sofrimentos teremos. E no mundo espiritual, poderemos ser mais felizes, com sentimentos bons, né? Porque lá no mundo espiritual nós não vamos ter o corpo material, né? Mas nós teremos a nossa consciência das nossas sensações e evitar, né, que essas sensações sejam de ambição, inveja e mágoas, né? Depois da nossa morte, que nós sigamos em paz para o plano espiritual. Nós precisamos educar o nosso espírito, adquirindo crescimento espiritual, para que ele fique livre na erraticidade e felizes nesta existência, né? Com bons pensamentos, mentalizando amorosidade e vibrações de paz e fraternidade. Encerramos a leitura de hoje. Nós, do canal do Centro Espírita, somos muito gratos pela companhia de vocês. Desejamos a todos um excelente final de semana. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai-nos as nossas dívidas e ofensas, assim como
nossos devedores, ofensores, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal, porque teu é o reino, o poder, a glória e a misericórdia para sempre. Que assim seja, graças a Deus. Até a próxima leitura do Livro dos Espíritos aqui neste canal. Gratidão.